põe a nota de corte dela, de limite, muito lá em cima. Então, tipo, a gente de fato nunca sabe até onde dá pra ir. Ela também nunca sabe até onde dá pra ir. Nossa, eu tô muito rouca. Não sei se vou conseguir fazer o agudo de penhasco, velho. Vai que vai, Lu. Eu dou uma tuchada aqui, tá? 5, 4, 3, 2, 1. Pensa você... A coisa que você mais ama fazer na sua vida passar a ser a coisa que você mais odeia e que te suga, te deixa cansada, te deixa exausta, faz você ficar mal, depressivo. A vida vira de cabeça pra baixo, sabe?